subi um milhão aqui, ó. Subi. Mas gostei, ó. Bonitão, charmoso. Chique no último. Fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Max Hobby. Hoje vamos testar mais um dronezinho lançamento no canal. Drone M1S. Paguei exatamente R$132,40 com duas baterias. Atualmente o mesmo vendedor no qual eu comprei, o meu dronezinho está vendendo por R$137. Inclusive se você está querendo comprar esse dronezinho por esse valor, já corre lá e já compra logo o seu. Vou deixar o link fixado nos comentários e na descrição. E vou pedir para você que não é inscrito no canal, já se inscrever para dar aquela moral para o canal crescer cada vez mais. Eu recebi ele em exatamente 23 dias e não tive nenhum tipo de taxação. Foi super rápido no meu ponto de vista. Bora lá abrir o meninão. Aqui. Chegou. A caixinha tá bem gordinha essa caixinha aqui. Vamos ver se chegou tudo certo. Tadam. Ó. Brinquedinho novo. M1S. Bateria tá ok. Bateria de 1800 mAh. Aquela bateria bem casquinha de ovo, porque a caixinha dela parece que é maior que a bateria. Aqui as duas. O rádio do meninão tá na mão. Funções do rádio, provavelmente desce, sobe a câmera, sensor anti-colisão, stop, liga, desliga, 360, velocidade. Bora lá testar esse carinha, verificar se a gente vai ter um bom desempenho. Bonitão, meninão, hein? Opa, tá com o parafuso aqui. Temos chave Philips, que já vamos usar ela agora. Um adaptador para a gente carregar a bateria. E temos exatamente 4 hélices reserva, meus amigos. As hélices têm uma cor diferente. Vamos deixar aqui já no cantinho. Eu vou ligar aqui o rádio. Espera aí, vamos só ver aqui. O manual dele, inglês e chinês. Sempre bom dar uma lida para você ter uma noção aí das informações. Ou acompanhe o meu vídeo para você ficar por dentro de tudo. Mas só que a gente já tem já uma noção já dos comandos do rádio. Mas a gente vai conseguir levantar voo com ele aqui dentro, sem precisar pegar muitas informações. O aplicativo KY UFO, inclusive é o mesmo aplicativo do drone na qual eu testei recentemente, drone S115. Comprei no mesmo dia que esse carinha, chegou tudo junto, foi super rápido, os dois não foi taxado. Então tá aqui, bora lá ligar o meninão e verificar se a gente consegue fazer aquele primeiro voo aqui dentro da sala e se ele vai ter um bom desempenho referente à questão do voo, se vai ficar parado, se não vai, se a câmera se mexe. E por aí vai, bora testar. 3 pilhas AA. 3 pilhas tá na mão. Deixar aqui no cantinho, daqui a pouco eu já devolvo no lugar. Simplesmente para fazer o teste. O celular a gente já consegue fazer a conexão aqui. E aí a gente consegue conectar o celular, aquele padrãozinho. Aqueles dronezinho bom e barato. Bora lá falar um pouco do drone? Drone, principalmente, ponto positivo, motores brushless, então ele tem aquele motor reforçado. O drone tem um peso, no meu ponto de vista, razoável, não é leve, mas também não é pesado. Vamos abrir aqui. Tem aqui até uma película na câmera, olha só o cuidado. Boa, qualquer coisa a gente vai tirar essa película aqui pra gente conseguir ter uma qualidade de imagem melhor. Esse daqui é o drone S151. É o mesmo formato da câmera, porém a gente tá sem a película esse. Depois a gente tira esse daqui também pra ficar melhor. Se você quer saber se essa bateria funciona em outro modelo, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou fazer um vídeo curto e vou postar lá no meu Instagram. Bora lá! Colocamos a bateria no seu devido lugar. Vamos tentar levantar voo. E se essa primeira bateria, ela tem uma carga mínima pra gente conseguir levantar voo com drone. Ah! Não podia deixar de falar. Esse daqui é o sensor anti-colisão. Por ser um drone sem GPS, um dronezinho simples, essa função eu não gosto de usar muito, mas aí fica a seu critério de usar ou não. Se você tem alguma curiosidade sobre esse assunto, já tem um vídeo sobre esses sensores anti-colisão. Vou deixar um card aqui em cima para vocês, beleza? Bora lá tentar ligar o meninão e verificar se a gente consegue fazer aquele primeiro voo aqui dentro da sala. Vamos ver o que a gente consegue testar. Ligamos o rádio, tá piscando aqui a luzinha vermelha. Aonde eu ligo o drone? Ó, tem aqui um botão on e off no drone. Tem aqui o botãozinho. Quantas cores? Vermelho, verde e um azulzinho meio esbranquiçado. Tem bastante cor o dronezinho, hein? Chegou chegando.
Vamos ver se ele vai. Se der comando aqui logo no stick, ele vai subir. Eu vou tentar ver aqui para fazer, para bindar ele, para ele localizar o solo. Será que é esse botão aqui ele binda? Não. Vamos pegar aqui, ó. Bindou, localizou o solo. Vamos mexer na câmera. Olha aí a câmera se mexendo. Boa. Vamos verificar a questão velocidade, qual velocidade que ele tem. Quais são os níveis de velocidade? Nível 2. Nível 3, quer dizer que ele tem o nível 1, o 2 e o 3. Vamos começar esse voo aqui no nível 1, que é o nível iniciante para você que está começando do zero. Ah, e nesse meio tempo, já vou até já ligar a câmera aqui e vou mostrar para vocês, já para ganhar tempo, a qualidade da imagem. Ó, já está até conectado aqui no... Já está até no aplicativo, acabei de fazer outro vídeo que vocês já assistiram e o aplicativo já estava até aberto. Espera aí que eu vou conectar aqui no Wi-Fi. É o mesmo processo do outro, tá? Não vou nem entrar tanto a fundo assim referente à questão do aplicativo do drone. Depois vocês dão uma olhadinha no último vídeo que eu postei do drone S115, que tem todas as especificações. Questão da qualidade da imagem, tá aqui, meus amigos, ó. Como ela está com a película, a qualidade da imagem, ela fica meio... embaçada, porque ele tá com a película. Quando a gente tirar essa película vai ficar melhor, só que esse teste da película eu só vou fazer no próximo, naquele vídeo lá fora. Deixa eu ver a questão da qualidade, beleza? Então o aplicativo aqui é o mesmo que o S115, não muda nada. Então nesse caso já vou desconectar. Curiosidade, dá para você pilotar seu drone também pelo celular, não precisa do rádio, tá? Não recomendo, mas dá sim. Se você tiver curiosidade sobre um possível voo desse, se quiser esse tipo de voo, deixa aqui embaixo nos comentários. Se tiver muitas pessoas perguntando sobre, eu vou fazer um vídeo depois, um vídeo completo pilotando somente pelo celular. Bora lá levantar voo com o meninão e verificar se ele realmente vai funcionar ou não. Opa! Como eu peguei o drone na mão, preciso fazer a calibração novamente. Calibrei e vamos começar apertando para o botão subir, para o drone subir automaticamente. Galera, o meninão responde os comandos e fica travado. Já é um ponto positivo. Vamos apertar aqui o stop para ver o que vai acontecer. Pensei que ele ia vir para fora. Aí a gente já fez o primeiro teste que dá para levantar voo com ele, subir e descer somente pelo rádio. Agora vamos fazer o teste pelo rádio aqui, ó, dando um comando no dedo, no stick. Bora lá. Dei rotação, agora vou subir o meninão aqui, ó. Subi. Ó. Aqui dá pra fazer um voozinho noturno da hora, hein? Gostei, meus amigos. Gostei. Olha só isso. Bateria tá fraca, galera. Pera aí. A bateria tá fraca e eu não vou esperar essa bateria carregar, sabe? É que a gente já vai resolver essa parada agora. Ah, como que você faz para carregar? Pera aí, a gente já vai levantar a boca de novo. E vamos testar. Para carregar sua bateria, tem um buraquinho aqui, ó. Você vai fazer a conexão. Conectei. Cabo USB, também pode usar o seu celular. Aí você vai vir aqui no seu computador ou no seu adaptador de celular e vai conectar. E ela vai ficar uma luz vermelha acesa. Quando essa luz vermelha apagar, quer dizer que a bateria carregou. Quanto tempo demora para carregar? A maioria dessas baterias que eu testo aqui carregam geralmente aí em torno de 1h30, 2 horas. Não tenho o hábito de passar esse tempo. Então já se atenta, se tiver algo de errado aí referente ao tempo, passou de 3 horas, é bom você fazer uma troca, tentar carregar em outro lugar ou em outro cabo. E não pode deixar essa bateria carregando por muito tempo. Vou pegar a bateria que eu já carreguei do drone S115. Eu já fiz o vídeo dele. Vou usar a bateria do drone S115. Olha aí, ó, já sabe que dá certo a bateria do drone S115, hein? A bateria do drone S115, ela tem 2.000 mAh. A bateria do drone M1S é 1.800 mAh. Tem uma diferença, mas dá certo, tá bom? Você pode voar numa boa. Não é uma diferença que vai danificar os seus motores, que são bem reforçados, são motores brushless. Calibrou, vamos fazer aquele voozinho na velocidade 1, velocidade 2 e velocidade 3 e vamos tentar fazer aquela manobrinha 360, fazer o drone fazer pirueta aqui dentro da sala. Então seguindo ali o nosso voo,
Quando você tá ligando o drone pela primeira vez, tem que esperar o drone se posicionar. Só que mania aqui de já pegar, já tentar corrigir o erro, não esperei o drone travar. E aí nesse caso aí, pode ser que ele não trave, porque não tem espaço suficiente, ou você tem que pegar e refazer novamente. Bom, não vou aguardar ele travar, mas já fizemos o teste aí que dá certo ele ficar travado. Só tem que se atentar se você tá voando em um lugar fechado, a probabilidade de acontecer isso é grande. Então voe sempre com o seu drone em um lugar aberto, para você pegar um pouquinho mais de conhecimento com o seu drone e ter mais confiança com o modelinho. Vamos colocar aqui na velocidade 2, agora parece que ele tá dando umas travadinhas. Velocidade 2, e como que o drone vai se comportar na velocidade 2, ó. Velocidade 2, galera, ó. Essa diversão aqui é de boaço. Dronezinho top. E eu falei que tem 3 LEDs, né? Tem LED ali atrás também da bateria. LED que não acaba mais no drone, ó. E o sensor dele, se colocar a mão aqui, ó, ele fica meio bobão. Então nunca coloque a mão no seu drone. Ah, e quando você vira o drone ao contrário de você, os comandos mudam. O que é direita vira esquerda, o que é pra frente vira... O que é pra frente vira pra trás, o que é direita vira esquerda. Então tome cuidado, porque nessas horas aqui, meu amigo, é a parte chata de você pilotar seu drone. Por isso você tem que treinar em lugar aberto. Opa, se você bobear aqui, ó. Então posicionamento, sempre com o drone com a câmera virada para frente. E você aqui, ó, fica mais fácil. Direita, esquerda, para trás, para frente. E o loopzinho, será que sai aqui mesmo, na velocidade 2? Cadê o botão do loop? Achei aqui o botão do loop. Ó, cara, que da hora, eu achei ele bonitão, né? Bem colorido o dronezinho, da hora. Certamente as criançadas vão gostar bastante, hein? Caramba, meu, ó. Confiança é tudo, não faça isso dentro da sua casa, estamos na velocidade 2. Vamos para a velocidade 3 agora. E ó, sempre de olho no drone, hein? Bobe olho, vai embora. O drone não tem GPS. Então nesse caso aqui é sempre bom você voar por perto, 100, 150 metros. Cada lugar que você estiver voando, você vai ter um desempenho diferente. Se você está querendo um pouquinho mais de segurança, quer um drone com GPS, sugestão, compra um drone L500. É bem melhor que o L900 do meu ponto de vista. Vou deixar um card aqui do meu teste que eu fiz com ele. E é um dronezinho que hoje eu olhei, ele está na média de R$400 com duas baterias. Então vale mais a pena no meu ponto de vista. Mas aí depende do seu custo aí financeiro, né? Vamos colocar lá na velocidade 3. Deu 3 bips, estamos na velocidade 3. E bora fazer o meninão girar aqui. Dá pra voar ele de costa? Dá. Depende do piloto. Mas dá. Opa! Melhor de frente. Ó, cara, eu achei ele muito bonitão, ó. Que da hora, cara. Gostei. E aí, o que vocês estão achando do drone M1S? É esse o nome? M1S, é. Até me perco, galera. São tantos modelinhos. Mas gostei, ó. Bonitão, charmoso. Chique no último. Lembrando que você compra aí abaixo de R$140 com duas baterias. Comprar com duas baterias é top. É um vendedor aí de confiança no qual eu comprei o meu. Vamos descer o meninão. Vamos descer no stick. Para descer no stick, ó, desce o stick aqui todo para baixo, ó. 18 horas. Desceu, o dronezinho vai cair numa boa. Temos outras funções aqui no rádio. A função de stop. Vamos só ver se esse stop aqui funciona. E como ele funciona. Para quando você receber seu drone, você não fazer nenhuma caca. O stop, ele vai descer. Se eu apertar o stop, ele vai subir. Top de novo. Desceu, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho aí do drone M1S. Logo, logo tem mais vídeos completos desse carinha. Top pra caramba. Gostei, hein? Ótima sugestão aí pra quem tá começando e quer aprender com um custo bem abaixo.